Mas manda ele olhar lá se é mesmo. Mas manda ele olhar lá se é mesmo. Mas tava mexendo, você viu? No vídeo? Pode ser um reflexo também, vamos pensar positivo. É, pode ser um reflexo da água lá dentro da caverna. Com cabeça, né? Para com isso. Eu, gente, eu sou o cara que mais terrorismo. Eu sei manipular as pessoas, tá? Eu sou manipulador. Caralho, que da hora, mano! Posso dizer que eu tô com uma certa inveja. Eu queria que ele fazer isso. Dá um alô aí, Leandro. Dá um salve pra onça!